começando mais um programa Pelas Trilhas, mais uma vez aqui com meu amigo e parceiro, professor Adriano. E aí, professor, qual foi o roteiro escolhido para hoje? E aí, galera, bom dia a todos aí. O roteiro hoje, na nossa segunda caminhada Freeform em Movimento, é aqui. Vamos escalar, chegar lá no Imperador, lugar maravilhoso, um dia abençoado, uma manhã maravilhosa. E lembrando, é a nossa segunda caminhada solidária, arrecadando alimentos para nós ajudarmos as nossas instituições carentes aqui da nossa cidade. Então vamos começar essa caminhada. E a galera já começou, ficamos para trás, vamos lá? Já começou, ficamos para trás e olha... Mais uma vez, algum agradecimento especial ao William, tá? Pelas Valeu, trilhas, fazendo essa cobertura aí, fazendo um programa maneiro. Ah, o dia é bonito, né? Tá show de bola. E vamos ver, né? Chegar ali em cima e a gente vê como é que vai estar esse sol, né? Porque o sol tá bonito, né? Tem que curtir, curtir. Tá show de bola. Nome da Freeform, cara da Freeform, cara guerreiro sempre com a gente e tá junto com a gente nesse projeto aí ajudando a olhar essa galera na segurança aí, nossa equipe. É isso aí, galerinha, chegamos aqui num ponto bem interessante da nossa trilha, já andamos aí cerca de uns 15 minutinhos, 20 minutos, lá no fundo, Caledônia, dá pra ver um pouquinho ali também do Chapéu da Bruxa. Mas você, William, pelas trilhas, podendo mostrar isso também através dos seus programas, mostrar essa coisa linda que é Friburgo, essa cidade maravilhosa que a gente tanto ama. Apesar de eu ser paulista, esposa friburguense, filha friburguense, amo demais essa cidade. Chegada da primeira antena, galera fazendo uma pausa, um descanso, um alto horário. Depois vamos subir as escadas, ser contemplado pela essa vista do Imperador. Bora! A galera que está sempre acompanhando a gente também, né? Colégio Dom Pia, do Colégio SEC, hoje está aqui junto com a gente aqui, tá? A Jujuba, nossa aluna lá do SEC, veio aí comprando essa ideia com a gente, fazendo essa caminhada. Jujuba, tá gostando? Muito, muito bom. Visual bacana, irado, bom demais, né? É, lindo demais. Né? E a nossa Lorena, nossas atletas aí subindo, comprando essa ideia com a gente hoje aí, vendo essa qualidade que o Friburgo tem, essas belezas naturais, show de bola. Primeira torre aqui já ficando para trás, é um ponto de encontro aí da galera também. E ó, rapaziada já começou a subir rumo ao topo, topo da Pedra do Imperador. Lembrando, se hidratar. Se hidratar bastante, isso é muito importante. Filtro solar, bonezinho, não causar nenhum tipo de insolação, tá? Sentiu cansado, dá uma parada, dá uma refrescada, isso é fundamental. Isso aí, pessoal, chegamos aqui num ponto bem interessante, ó. Lá no fundo, dá pra ver ali a Rodoviária Sul. Região da Ponte da Saudade, pessoal que vai pra Varginha, estrada que vai pra Cachoeira de Macacu também. E aqui, ó, essa região aqui é a região do Cônego, Margem Grande, Cascatinha. Lá no fundo, ó, os três picos de Salinas. E lá, é o nosso caminho, nossa trajetória. É pra onde a gente vai até o topo aí da Pedra do Imperador. Mais um ponto bem interessante, galera. Aqui, ó, as Catarinas. E ali embaixo, mostrar um pouquinho aqui mais de cima, região de Olaria, né? Já tá mostrando aí mais detalhes para vocês. Então, ó, um passeio super bacana, vale super a pena, hein? Recomendo. Da próxima vez, vem pra caminhada aí com a gente, com a galera da Freeform, da Movimento Fitness, do SEC, galera aí do Dom Pedro. Vamos que vamos. E aí, professor, tá curtindo? Bom demais.
isso é maravilhoso, galera. Quem nunca veio, acompanha a gente aí que vocês vão se amarrar. É viciante. Gratificante, né? Pô, só glória, cara. Vamos que vamos. Você vê um passeio super seguro, contamos aí com guias, com professores de educação física, tem uma galera aí formada também em primeiros socorros, em caso de uma necessidade, então é sempre com segurança que a gente faz essas caminhadas, graças a Deus não ocorreu nada de anormal, pessoal feliz, curtindo, e é isso aí, vamos continuar nossa caminhada. Segunda torre, bem alta. Outro visual super bacana aqui de cima. Na verdade, a gente coloca uma pessoa na frente ou atrás, né, do grupo, que é um grupo acima de 10 pessoas, então dispersa um pouco, nem todo mundo tem o mesmo ritmo da subida e tal. E aí a gente usa esse rádio aí por segurança, né, vai se comunicando, às vezes alguém pede para esperar um pouco, quem tá atrás, para poder juntar o grupo de novo. E se tiver alguma eventualidade, algum acidente, algum tombo, alguma coisa que alguém sofrer aí, a gente pede para esperar ou volta, né? E o rádio também dá uma extensão de tentar se comunicar com outras pessoas de fora do evento, né? Então se a gente precisar de um apoio, de um socorro aí, também tem como se comunicar. Nosso programa vai ficando por aqui. Agradecer mais uma vez o meu parceiro, amigo, professor. E aí, professor, suas considerações finais aí pra galera. Pô, gente, estamos à disposição. Quem quiser vir no nosso projeto vai ser bom demais. Mais uma vez, SEC, Dom Pedro, obrigado pela confiança, as academias aí, o Pelas Trilhas TV Zoom, a galera que está sempre envolvida. São vários parceiros nos ajudando a realizar isso aí. Obrigado mesmo, foi show de bola. E fiquem ligados nas redes sociais que vão ter mais, né, William? É isso aí. A gente tem a visão, a ideia de mais pra frente fazer a terceira, quarta, quinta, isso. Sexta, exato. Sétima, enfim. É isso aí, galerinha. Quem quiser seguir a gente no Instagram, @WilliamANF, @WilliamANF, no Facebook, na nossa página, programa Pelas Trilhas. E até a próxima. Valeu mais uma vez, professor Adriano. Tchau. Um abraço, galera.